Graça e paz, meus irmãos. Hoje é terça-feira, hoje é 28 de junho do ano 2022. O arrebatamento da igreja, ele é a bendita esperança da noiva. Ele é um maravilhoso consolo da noiva. Eu queria dirigir esta palavra. E eu queria que as irmãs que fazem parte do nosso canal, canal João Peixoto, Lideni Peixoto e canal Viva com Deus, nos respondesse esta pergunta. Irmãs, se você, por exemplo, estivesse noiva com alguém, já nos dias de casar, e o seu noivo te entregasse para o inimigo dele espancar ele, e aquele inimigo te arrebentasse você, profanasse você, te arrebentasse você, você casaria com esse noivo? Você casaria com esse noivo, minha irmã? É exatamente o que ensina o pós-tribulacionismo. A igreja passa pela tribulação, a igreja é espancada, destruída, machucada, e no final da tribulação, Jesus vem e casa com esta igreja profanada, com essa igreja machucada, manchada de sangue. Como diz o Thomas Weiss da Chamada da Meia-Noite, né? Jesus deixa a igreja, ele faz até uma brincadeira, o Thomas Weiss. Jesus deixa a igreja na mão do anticristo, deixa o anticristo espancar a igreja. E no final ele vem e fala assim, vem aqui gatinha, eu quero casar com você. Minha irmã, me responda com sinceridade, você que é uma irmã pós-tribulacionista, por exemplo. Você que acredita que a igreja vai ser espancada pelo anticristo. Você casaria com esse noivo? Esse noivo, então, ele seria um noivo covarde que não protegeria a sua noiva. Simples assim. Noiva nenhuma aceitaria um negócio desse. Noiva nenhuma, eu tenho certeza que as irmãs vão responder assim. Eu não me casaria. Noivo nenhum, noiva nenhuma, casaria com um noivo desse. Um noivo covarde que deixaria a sua noiva na mão do inimigo. Que deixaria o inimigo cirandar com a sua noiva, profanar a sua noiva, machucá-la, destruí-la. Depois casaria com essa noiva no final da tribulação, toda espancada. Eu tenho certeza que as irmãs vão dizer, eu não me casaria. Eu também não me casaria. No caso aqui, eu sou homem, mas se eu fosse mulher, por exemplo, eu não me casaria com um noivo, um homem que não me protegesse. Eu não me casaria com um homem que não me protegesse. O papel do homem é proteger a sua esposa. O papel do noivo é proteger a sua noiva. Então, o arrebatamento da igreja, ele é isso, ele é a bendita esperança da noiva. O arrebatamento da igreja, ele é um maravilhoso consolo da noiva. Se eu estou esperando, preste atenção, meus irmãos, se eu estou esperando ser espancado pelo anticristo, fugir para dentro do mato, viver fugindo da polícia, comendo rato na grande tribulação, comendo lagartixa na grande tribulação, correndo dentro de mato, correndo o risco de ser comido por uma onça, comido por um sucuri, que bendita esperança é essa? O arrebatamento da igreja, ele é a bendita esperança da noiva. O arrebatamento da igreja, ele é um maravilhoso consolo da noiva. Então fica aí essa reflexão para você. Vou repetir aqui. Minha irmã, me responda aí no vídeo. Você que é pós-tribulacionista, você casaria com um noivo que entregasse você para ser destruída pelo inimigo? Um noivo que não protegesse você, que deixasse você na mão do inimigo, você se casaria com ele? Me responda aí na live. Me responda aí. Amém? Deus abençoe a todos, em nome de Jesus.